Fala, duelistas, beleza? Aqui é o Renan para mais um vídeo de Yu-Gi-Oh! Duel Links. Eu dei um leve soco na minha garganta logo no começo. Se tivesse edição, ia rolar um... Como é que é? Um vídeo cacetado aqui, quase. Mas enfim, galera, hoje é um vídeo sem edição, falando sobre novidades no jogo, beleza? Nós tivemos a adição do Tag Duel Tournament, um novo evento aí que basicamente é o duelo em dupla, só que a gente costuma chamar não, né? O nome no jogo é Tag Duel, tá? E bem, vamos começar aqui falando sobre novidades que tem no jogo e depois a gente vai falar sobre o evento. Sempre quando tem essas atualizações assim no jogo, né? Acabou de acabar a cacete, desculpa, e vai começar novas coisas. Mas beleza, antes de tudo, deixou o like? Deixou, né? Você tá vendo esse vídeo porque você também tem o sininho balangado, que esse vídeo sai fora da hora, né? Sai fora da hora. Isso é um ponto importante. Então, manda pro amigo também. É, eu tô com sono. Desculpa, hoje eu tô com sono. Eu sempre tô com sono, mas hoje, meu amigo, tô doido pra dormir. Vamos lá, temos coisas aqui pra falar e já temos uma coisa aqui que a galera que tá mais atenta ao jogo já está comentando. Que é uma nova banlist, mas apenas das skills, né? Ou habilidades, que seria o nome correto. Vou fazer um vídeo que vai sair mais tarde, aí por volta das 5, 6 horas no máximo, tá? Falando sobre isso especificamente, que é um assunto que a gente tem que falar mais, tudo mais, vira um vídeo, entendeu? A gente tem pelo menos uns 15 minutos de diálogo sobre aquilo ali. Vai sair mais tarde, não vai ter edição, então pode ficar tranquilo que o vídeo ainda sai hoje, beleza? Data mais vai ficar pra amanhã. Então vamos começar aqui pelo começo, né? Vamos ver as novidades que temos aqui. Temos aqui uma pesquisa sobre a Copa KC, tá? Responda ela, fale o que você acha. Temos aqui uma coisa muito importante, cara, que é a adição do Lendário 4 e Lendário 5. Você que não pega a rede dos jogos, talvez você não conheça. Mas quando você chega até o Lendário 1, você agora não cai mais de ranqueamento. Então se você tá no Prata 7, você nunca cai pro Prata 6 de novo, entendeu? Só quando você atinge um Lendário, que é possível do Lendário 2 você cair pro 1 e do Lendário 3 você cair pro 2 e assim por diante. Qual é o impacto que a adição do Lendário 4 e 5 dá pra gente? Primeiro, mais gemas pra ganhar, mas imagino que deve ser mixaria, tipo 10... gemas, 20 gemas por subidinha dessa aqui, tá? Outro ponto é, fica mais interessante pegar rei dos jogos, e também mais difícil, e também abre caminhos pra gente ter um novo ranqueamento. Sim, eu já tinha falado já, muito tempo, já tem uns vídeos meus que eu já tinha comentado, Lendário 1, 2 e 3 e rei dos jogos é muito pouco. Em algum momento lá atrás no jogo foi Platina 1, 2 e 3, e depois do Platina 3 era rei dos jogos, não existia lendário. Aí criaram um lendário, e agora eu acho plausível criar, sei lá, diamante, não sei, né? Não sei qual seria o termo, aí diamante 1, 2, 3, beleza. E o lendário continuaria desse mesmo modo, então a gente teria mais ranqueamentos, né? Então quem tá começando no jogo ia ter mais coisa pra subir, porém a gente ia ter, como é que eu posso dizer, uma volta, né? Porque... antigamente o Platina basicamente era a zona, né? E o lendário virou uma zona. Você criando um novo ranqueamento vai fazer com que uma galera fique pelo lendário, não pegue mais o rei dos jogos, né? Eu sei que é triste, mas isso valoriza minimamente algum nível de competitividade dentro do próprio jogo, à exceção de torneios e Copa KC. Bom, entendeu? É uma evolução pra quem quer algo mais hardcore no jogo e uma tristeza pra quem quer só pegar o rei dos jogos de maneira bem fácil. O que não é correto, né? Você é rei dos jogos não tem que ser fácil. Você tem que dar uma suadinha, né? Tem que dar uma suadinha, pra ser sincero. Eu acho que você concorda comigo. Vamos seguir aqui. Temos uma adição também à sala de duelos. Quando você fazia sala de duelos agora por pontos, né? Que é tipo você faz um teste de KC, né? Isso aqui provavelmente é pra valorizar... a própria Cassie de Stenia, que é um formato que eu não concordo, mas eles botaram isso na sala de duelo. Agora você pode botar 100 pessoas na sala de duelo, ok? E também dia 27, provavelmente às 2 da manhã, obviamente, né? Sempre às 2 da manhã, vem a Alex. Isso é na madrugada de terça pra quarta, né? Então a gente vai ter um videozinho aí por volta das 5, 6 da manhã com o deck pra farmar a Super Alex novamente aí. E bem, esses são os negócios. Como eu falei, as skills eu falo mais tarde. E teve bastante novidade no jogo já. Imagina se tivesse falado das skills, já tava em 10 minutos aqui. Muito fácil. Vamos lá, Tag Duel, o eventozinho aqui dos duelos em dupla. Ele é bem legal, cara. Eu gosto desse evento. Também gosto das crônicas de duelista, tá ligado? Esse evento ele era muito maneiro há um tempo atrás. As primeiras vezes que ele vier, a galera ficava em êxtase. Só que agora ele caiu no tipo assim. E aí, Konami? A gente achou legal o Tag Duel, mas quando é que eu vou poder fazer isso com o meu amiguinho? E isso é real. A gente quer um Tag Duel
PVP, né? Como podendo jogar com alguém. Eu lembro até que num vídeo que eu fiz, eu, Boto e Severo, se você não viu, veja, um vídeo nós três juntos, fisicamente, né? Lá na BGS. O Severo fala um negócio assim, tipo, podia ter um ranqueamento, nem que inicialmente pra testar fosse você, um bot contra você, contra a máquina e um bot, e você tivesse uns bots pré-definidos ali com alguns decks, você escolhesse qual melhor se encaixa com o seu deck, ou você fazia um deck vinculado pra tunar o deck do seu companheiro, né? Então, mas inicialmente, né? Eu e um bot contra um cara e um bot, porque quatro pessoas numa sala de duelo é uma coisa meio caótica. A gente já sabe que dá desconexão, dá bugada com duas pessoas, né? Imagina quatro desconhecidos, ia virar um caos. Ou que pelo menos eu pudesse escolher meu parceiro. Não, esse aqui vai ser meu amigo, vamos pegar rei dos jogos juntos nesse ranqueamento. Sei lá, testa, faz um duelo especial, já comentei, né? Mas vamos lá, o Tag Duo. Pra quem não sabe, tá na Disney, você pode jogar o Tag Duo aqui. Ao zerar os NPCs, você ganha essas cartinhas aqui, né? Tem um bot aqui pra enfrentar também. Você vai ganhar essas cartinhas, você gasta essas cartinhas pra duelar contra os caras, né? Eu não vou duelar aqui não, meu primeiro parceiro é o Crawl, você consegue clicar aqui e ver o deck dele, né? É um deck de Blackwing, nossa, um deck de Blackwing, cheio dos síncros aqui, né? E tem os síncros aqui que tem no Duel Links, diga-se de passagem, né? O deck dele tá bem Duel Links, não lembro desse bicho aqui no Duel Links e nem desse aqui, tá? Mas deve ter, porque tem muito Blackwing no jogo, né? Veio duas caixas focadas, né? E, enfim, vamos falar dos drops do evento, que esse evento, tá? Pra quem reclama aí, Konami só dá carta ruim de evento e tal, sei lá o quê. Esse evento, muito pelo contrário, tem duas cartas novas aqui, que são muito boas. Falta só a gente arrumar o que fazer com elas, tá? Mas são bem legais. Vamos começar pela UR aqui, que é o Prisma Vylon, né? Ele é um regulador de nível 4. Isso é um ponto muito importante. Regulador de nível 4. Uma pena que ele é de trovão, né? Que é um arquétipo barra tipo meio bosta, vamos dizer assim, né? Se fosse máquina ou fada, você tem mais cartas que combam com isso no Duel Links por hora, né? Ele sendo um regulador de nível 4, cara, existem poucos reguladores de nível 4 no Duel Links. A maioria é ruim, na verdade, né? Tem alguma condição. E ele não, ele é um regulador nível 4 super legal, porque olha só. Se card for enviado à sua zona de mais de card de monstros para o cemitério, né? Se ele é um monstro, vai enviado para o cemitério, como matéria síncro, por exemplo, você pode pagar 500 pontos de vida e depois escolher um monstro com a face para cima que você controla. Equipe esse card ao alvo. Se o monstro equipado atacar ou for atacado, ele ganha 1000 de ataque apenas durante a etapa de dano. Então, em resumo, ele dá um buff de 1000 no bicho e ele volta para o campo ao custo de 500 pontos de vida. Obviamente, isso aqui comba muito mais com o Vylon, porque eles usam essa parada de equipamento, né? De se desequipar para ativar efeitos. Mas, cara, isso é um efeito sensacional. Isso aqui, como estou no labirinto, você consegue fazer um simples level 9 com facilidade absurda. Talvez combar isso aqui com outros decks que você tenha bichos que entrem por especial. Também você pode fazer simples level 8, 7 com facilidade. Então, cara, essa carta aqui é uma carta que você pega. Como eu falei e deixei bem claro aqui no que a gente estava falando, a gente não sabe direito o que fazer com ela, né? Vamos testar aí. Mas é um regulador muito bom e, melhor parte, que ele é totalmente acessível, é só jogar o evento e dropar, né? Outra carta aqui é uma carta exclusiva do anime, diga-se de passagem, do último arco do anime, especificamente, que é o arco lá do Nightshold, né? Eu sempre esqueço aquele arco do GX lá, que o vilão final é a Caverona. Que é uma saga legal, tá? É uma saga legal. Não tem dublado originalmente. Tem a carta aqui, o Arquétipo das Trevas, é um monstro Dark de Trevas, que ele é uma espécie de Mystic Automato estranho, tá? Porque o Mystic Automata, ele, quando é destruído, ele invoca um bicho, né? É um bicho de trevas, de ataque de 1500 ou menos, se eu não me engano, tá? Eu posso estar um pouco enganado sobre o efeito dele especificamente, mas é isso. Ele morre e bota um bicho no campo. As condições específicas eu não lembro. E o Arquétipo das Trevas, ele faz algo parecido. Quando esse card for destruído em batalha e enviado para o cemitério, então apenas em batalha, você pode invocar por invocação especial o monstro do seu deck com um ataque menor ou igual que esse dano de batalha que você sofreu. Ele tem 1400 de ataque, então você ataca um dragão branco, ele toma 1600 e você pode invocar um, sei lá, um celestial lá dos guerreiros, mas tem 1600 de ataque. Mas assim, você tem que pensar sempre que, se você for usar essa carta, você tem que pensar sempre num bicho de valor de ataque baixinho, pra você sempre garantir essa invocação. Outra curiosidade é que ele não limita o nível, né? Então isso poderia talvez caber num possível deck de Ubel pra você invocar a primeira forma, né? Por mais que a skill já otimize já de você botar a segunda forma.
Enfim, também é uma carta curiosa, tá? Obviamente é inferior ao Prisma Vylon, que acho que tem mais opções do que a gente fazer por hora. E o Arquétipo das Trevas aqui, que é um nome esquisito, Arquétipo das Trevas, né? Ele é legal, cara. Tem um efeito que chama atenção e vamos ver o que a gente consegue trabalhar com ele. São as duas cartas novas, tá? As outras cartas são todas antigas, por isso que eu tenho três cópias de todas, tá? Então eu convido você a ler elas individualmente aqui. E nenhuma delas aqui é tão interessante. Talvez o Guardião Fiel tenha alguma utilidade. E esse cara também pode ter alguma utilidade, assim. Parecer, fazer uma coisinha ou outra com ele. O resto é tudo meio... É. E o que mais a gente tem que falar? Vamos lá, Mercador EX, né? Cadê o Mercador EX? Mercador EX aqui. Ele não tem nenhuma carta nova, mas eu fico com a minha dica. Compre sempre isso aqui, tá? Isso aqui é um item muito importante no jogo, tá? Um item muito bom. Ele tá ganhando espaço. É um item muito... Cara, te dá uma skill. Mesmo sendo uma skill bosta, tipo, te dá uma skill. Mas tem gente que já tirou umas skills excelentes aqui. Eu nunca tirei skill nenhuma boa. Mas te dá uma skill. Muito cuidado que o máximo é 300. Depois que você baixa 300, você não consegue ganhar mais esse item. Então sempre procure por gastar ele quando você estiver com uns 200 e pouco. Vê um boneco teu que tá com skill pra ganhar ainda e gasta, tá? Gasta. Principalmente aqueles que você não usa tanto na ranqueada assim. E ajuda você quer. Tá, vamos lá. Diga-se de passagem aqui, nós temos aqui o próprio Prisma Vylon pra pegar aqui. E também o Arquétipo das Trevas. E as demais cartas aqui, até onde eu pude perceber, são todas também de drop desse evento, né? Então, resumo, não dropou alguma coisa. Vai tentar garantir aqui com a Joias EX. Isso aqui foi uma coisa bem legal. E adicionou o jogo aqui. É essa mecânica, né, de você poder pegar, né? Às vezes você dá muito azar, por exemplo. Eu posso dar muito azar e dropar dois Prisma Vylon só, né? Provavelmente a gente tem um ali de recompensa durante o evento. E um outro ponto também. Aí e a gente vai um ali, dropa um e o terceiro eu compro. Seria um dos piores cenários para ter três cópias, né? Enfim, é isso aqui. Diga-se de passagem, o evento por hora aqui tá dando apenas 160 gemas, né? Nas duas primeiras copas que estão aqui. Porque elas já estão aqui spoiladas, né? A gente consegue ver aqui, né? A copa do DM, dos 5Gs, né? 5Gs? GX é do Yugizinho aqui, que é o DM também, né? Essas duas primeiras dão 160 gemas. Nós temos essa aqui do Yugi, que vai ser desbloqueada só no dia 27, junto com a Super Alex, ok? Podiam ter dado mais um espacinho pra gente ter outras coisas pra fazer. E também temos algo que eu já vou adiantar do Datamine, tá? Que a gente terá uma quarta copa, que é a copa do Dark Side of Dimensions. Bem, quatro bonecos no Dark Side of Dimensions, vai ter uma copa. Ok, sem problema nenhum. Né? É copa especial. Talvez não deve ter muito chaveamento não, né? Deve ter uns NPCs e tal. Podiam ter botado, né, uns bonecos surgindo pra você duelar, pelo menos no evento aqui seria interessante. Tem a loteria também, né, que uma vez por dia você pode fazer de graça. Eu vou fazer a minha de graça aqui, eu geralmente junto tudo até o final do mês. E ganhamos aqui uma gema e... E bem, galera, eu acho que é isso aqui por hoje. Minhas anotações aqui, não tem mais nada pra falar. Sobre as habilidades eu vou falar mais tarde, a gente já tem quase 14 minutos de vídeo aqui. Senão a gente vai ficar meia hora no vídeo sem edição, ninguém vai assistir. Então mais tarde eu lanço mais um vídeo de 10, 15 minutos comentando só sobre as skills individualmente. Deixa até eu tirar um cochilinho pra cabeça vir tranquila e poder falar com coisa que aqui no automático, às vezes com um pouquinho de sono, uma informaçãozinha ou outra, uma desatenção pode passar. Mas é isso então, meus amigos. Muito obrigado por assistir esse vídeo aqui agora de manhã. Convido você a assistir mais desse lado aqui. Mais vídeos desse lado aqui. Se inscrever no canal se não for inscrito ainda. Um terço da galera que tá chegando no canal aí pra ver os vídeos não é inscrito, dá uma conferida aí, às vezes o YouTube tirou tua inscrição e tudo mais. E fica o convite, hoje tem live no Facebook, na verdade, segunda a sexta estou fazendo live diretão lá no Facebook, às 8 da noite, tá sendo bem legal, bem maneira essa experiência, é uma outra parada, a gente tava lá na Twitch também fazendo lives, agora a gente tá no Facebook, e cara, tá legal, a gente tá recomeçando lá, então fica o convite pra você seguir a gente lá, a gente tem feito lives bem legais, até jogado outros jogos de vez em quando. É, né? Só de Yu-Gi-Oh! Que a gente vive, meu amigo! Então é isso. Valeu. Tamo sempre junto. E vou fazer com essa mão aqui que eu tenho que clicar aqui para parar de gravar, né? Fui!